A voz do outro lado do Atlântico me chamava e falava para eu não ir só. Me convidava a ser caminho para que outras mulheres também transcendessem seus limites e realizassem seus sonhos. Destino? A dança espanhola. Tudo é possível, foi o passo mais poderoso que ensinei. Muitas nunca haviam dançado, algumas afastadas da alegria de viver, outras redescobriram a beleza de se olharem no espelho. Semana após semana, por um ano, unidas, aprenderam não só os passos de dança, mas os passos necessários para se erguerem e voarem. E voaram alto. Estrelaram um videoclipe num castelo na Espanha, estimuladas ao seu melhor, protagonizando suas vidas e coroando a mulher que se tornaram. Como fomos longe uma na outra, na nossa essência, no mundo. A paixão pela dança foi transformada em uma obra-prima que ilumina os olhos e inspira a continuar crescendo na dança e na vida. Essas mulheres encontraram na dança mais do que passos, experiências que transformam, conectam profundamente e nos levam ao movimento no mundo e para dentro de nós mesmas. Eu quero parabenizar todas essas mulheres que tomaram a decisão de sair da sua zona de conforto, se desafiar e provar o sabor da vitória. Deixe-se inspirar e descubra que a dança da vida está apenas começando.